Pera, bora. Calma. Bora, tá com frescura. Eu só tô trabalhando. Ok, meu filho, você quer problema aqui, hein? Vocês estão entendendo nada, né? E vão entender agora. Salve, galera! Como é que vocês estão? Começando um vídeo novo aqui no canal. Então é isso. Já deixa o teu like e se inscreva no canal, que é esse botão vermelho que tem aqui embaixo. Me siga no Instagram, que é esse que está aparecendo aí na tela, @ThiagoJosé. É importante porque quando o YouTube não manda notificação pra você, eu tô avisando lá, hein? E essa pegadinha do canal do meu amigo Cleiton, do canal Bem Moleque. O link do canal dele vai estar aqui na descrição. Passe lá porque o canal dele é muito bom, viu? Então sem mais enrolação, tamo junto, é nóis, valeu e vamos perturbar, né? Fui! Peraí, calma aí, eu saio. Oi? Vai morrer, eu saio. Não, porque tá sujo aí. Eu tô, pode passar, vai ficar frio no meu próprio chinelo, não. Acho que é prejudicar meu trabalho, é? Não, corre. Não, vambora, vambora. Não, vocês estão prejudicando meu trabalho aí. Não fico puto, meu irmão. O cara trabalhando e os caras jogando lixo no meio da rua. Fico estressado, meu irmão. Oxi, não é fogo. Oxi, eu fico estressado, na real mesmo. Oxi, não é fogo, viu? Vocês estão atrapalhando meu trabalho aí. E você tá atrapalhando com essa vida aqui. Não, olha que lixo ali, ó. É que é, rapaz. Olha que é lixo. Não, mas como é que é o negócio desse? Vocês ainda querem estar certo, é? Rapaz, esse negócio de caloteira que vocês estão fazendo, né? Bora, meu filho, pra lá, bora, pra não dar errado. Complicado demais essa situação, viu? Eu trabalhando, vocês sujando aqui, né? Oxi. Aí, pô. É o vídeo, cara. Não, não, escuta o que eu tô lhe dizendo. Eu tô estressado, porque eu vi dali você jogando lixo, meu patrão. Eu tô trabalhando, você fica desfazendo. Poxa, aí é fogo, pô. Mais dinheiro aqui, ó, nem queria. É nosso. É. Não, eu tirava a sacola, porque se eu bateu aqui, tem um negócio de quebrar aqui. Não, eu tô varrendo aqui. Tô vendo, meu amor. E se a senhora tá querendo atrapalhar meu trabalho, é? Eita, lá é complicado, viu? Pode varrer aqui? Só não varro meu pé. Você tá viajando, né, meu irmão? O que foi, meu amigo? Gabriel, quase que eu quero que tu quer tirar, hein? Vai embora. Eu posso trabalhar não, hein, meu amigo? Desse jeito, meu amigo, me derrubando. Vai, na moral, vá. Sai daqui, na moral. Só desse bicho, compadre. E qual? Vai-se embora, meu irmão. Sim, meu amigo. Lá, e se eu não trabalhar aqui, a prefeitura depois passar aqui e ver sujo? Vai, mas a prefeitura vai atrapalhar, meu, vai dizer que eu não tô trabalhando, meu amigo. Eu tô voando. Trabalha aí, ó, vá. Bora. Meu pai tá viajando, irmão. Tá tudo de caralho. Oi? Por quê? Varreu o seu? Tá aí, você atrapalha meu trabalho, né? Então sente aqui e eu varro. Eu varro o seu pai também. Aí, então vamos embora, hein? Vá na paz. Oxe, nada a ver agora que vocês fizeram. Pera. Bora. Calma. Bora, tá com frescura. Eu só tô trabalhando. Venha pra cá, venha. Não, vamos embora. Vá mesmo, já vai tarde já. 5 centavos. É nóis, pô. É, pô, história. Essa porra é foda, um sapo. Esse bicho é doido, pô. Valeu, obrigado aí, vi. Se a prefeitura aparecer aqui, vocês dizem que eu varri. Vê se?
Beleza? Não, pô, trabalho mesmo, não. Trabalho, meu amigo. Trabalho com aquele daquele. Não, aquele é do grupo amarelo, eu sou do grupo verde, eu recebo mais. Se a prefeitura aparecer aí, se a prefeitura aparecer, se a prefeitura aparecer. Escuta, sério, se a prefeitura aparecer. Eu tô vendo. Olha pra mim, olha pra mim. Eu tô vendo. Tu diz, escuta. Vai. Escuta, rapaz. Eu tô vendo. Tu diz. Deixa eu dizer, rapaz. Não, mas senhora, você vai escutar, não. E tu vai dizer o quê? Eu vou deixar a prefeitura chegar, fazer que você varreu, que tá tudo certo. Oxi, viajaram do caralho. O que foi que aconteceu? Vai, pra lá, vamos embora aí, ó. Ela termina esse trabalho aí, vá. Bora. Me ajude, dê licença. Tudo favor. Sujo aqui, meu amigo. Bora, meu filho, vai varrer ali. Tem aqui pra varrer ainda não, velho. Vocês estão rindo de quê? Vocês atrapalhando meu trabalho, né? Ficar rindo, né? Então, dê licença, vai trabalhar ali, ó. Tá doce, mano. Mas vocês é muito cínico mesmo, né, bicho? Caba safado, mesmo. Bora trabalhar. Não, eu vou chamar a prefeitura pra vocês ali. Porque isso que vocês estão fazendo é um negócio de caloteiro, pô. Agora você tá atrapalhando meu trabalho, minha senhora. Oxi. Aí depois não vai reclamar na prefeitura. Não reclame com a prefeitura depois, não? Vamos embora, vamos embora. Então depois você vai reclamar com a prefeitura, né? Ok, meu filho, você quer problema aqui, hein? Quem negou? Eu tô solteiro, e aí? Hein? 2.000 salário eu ganho. Oh, é. Aí, ó. E aí, vai? Aí, ó. Vai mais eu? Agora ele não é uma mulher, não. Tu vai ser a mulher. Agora tu que vai levar ferro, e aí? Vai não? Então vambora, viu? Sou motorista, é? Eu sou motorista. Tá ali, né? Quiser, eu boto você pra sentar no meu colo. E aí? Ensina a dirigir. Valeu, negão? Beleza, vai, vou lá. Se liga no fiscal ali, né? Não, sem problema, agora depois. Aí varrer aqui é o shampoo, né? Aqui sim. Eu tô varrendo, meu amigo, você não quer deixar. Coisa. Oxe, não é fogo, aí, não, não. Sua, vai. Não, vamos embora, sem problema. Agora você quer atrapalhar meu trabalho, pô. Oxi. Ei, eu sou humorista, tá ligado? É mesmo? Aí só uma pegadinha, lá o cara filmando ali, ó. Ali atrás, ali a câmera escondida. Nem viu. Tem nenhum problema com a brincadeira não, né, pai? Não. Tem nenhum problema não, né, meu rei? De jeito nenhum. Encontrei o canal do Hugo do YouTube, chega aí. Pai, perdão a brincadeira, isso é uma pegadinha. Ah, beleza? Ele é o cabo de batalha. Ei, tem nenhum problema com a brincadeira não, meu rei? É nóis, então. Dá um tchauzinho pra câmera lá.